são 25 de maio de 2014. Uma data histórica, um protesto, uma forma diferenciada de fazer protesto, onde não se precisa gritar, quebrar, não se precisa agir com violência. Vou mostrar para vocês aqui um protesto diferenciado aqui no bairro do Passaré. Meu nome é Erlito Freire. Hoje, há mais de 3 anos, nós temos aqui um buraco na frente da escola 2 de maio e na lateral da igreja de São Francisco. Vou mostrar para vocês. Eu, junto com a população, nós resolvemos fazer esse protesto para chamar a atenção das autoridades. E a intenção é mostrar que nós estamos somente a 1 quilômetro do Castelão e essa é a nossa realidade. Uma praça que hoje está há 13 anos sem reforma. 13 anos sem reforma. Onde fazem caminhada e essa é a situação. Né? Nós temos aqui também, na nossa lateral, a fiação que pode a qualquer momento dar um choque e matar as pessoas. Olha aí, toda exposta. Mostrando para vocês aí a fiação toda exposta, a água batendo na fiação, então pode morrer muita gente aqui, porque essa fiação, ela é que dá suporte a esses refletores. Enfim, vamos fazer 3 anos. E até hoje, a situação está aí. E, parecidamente, a gente tem aqui sobre o fim do mercado. E olhe para o Passaré. Nós estamos a 1 quilômetro da Copa. Tanto dinheiro está sendo gasto aqui na Arena Castelão e o nosso zoológico fechado, ou seja, o único espaço praticamente do povo, onde a população mais carente pode entrar de graça. Hoje o Ibama fechou o nosso zoológico e a prefeitura pediu menos de 60 dias para resolver o problema. Desde novembro até hoje o nosso zoológico em Fortaleza está fechado, coisa que nenhum prefeito, depois que foi inaugurado o zoológico, quando ficava ainda no Parque das Crianças, conseguiu. E o senhor, nosso prefeito Roberto Cláudio, conseguiu deixar fechar o nosso zoológico em época de Copa do Mundo, a 1 quilômetro do Castelão. Ou seja, não é justo? Os estádios são construídos com nossos impostos e nós temos que pagar a entrada. O centro de convenções foi feito com o dinheiro dos nossos impostos e nós temos que pagar a entrada. Castelão, PV, nós temos que pagar a entrada. O aquário, quando estiver pronto, foi feito com o nosso dinheiro e nós vamos ter que pagar a entrada. O zoológico era o único espaço onde a população estava usufruindo, poderia entrar sem pagar para entrar. Então, as nossas crianças pedem, senhor prefeito, encarecidamente, que o senhor reabra o nosso zoológico, né? Que o senhor venha assistir todo mundo aqui com a gente. É um convite que eu faço para o senhor, senhor Roberto Cláudio. O senhor venha assistir a Copa do Mundo aqui conosco, aqui, ó, nessas TVs e dentro do buraco aqui, junto com a população aqui do Passaré. Um abraço a todos, muito obrigado. Meu nome é Erlito. Ok, Rita, dê sua opinião sobre o que está acontecendo aqui no nosso bairro aqui. É, a minha opinião que eu queria pedir ao nosso prefeito, que ele olhasse com mais carinho aqui para a nossa comunidade, porque assim, eu sou uma pessoa que desde o início de reunião, morei aqui, moro aqui, né? Tenho orgulho de morar aqui, mas dá tristeza passar desse lado aqui, na frente desse colégio. Esse colégio foi o nosso primeiro colégio, nossos filhos estudaram, muita gente estuda aqui, no nosso campo de futebol, que é o único lazer que nós temos, e passar esse deparar todo dia com essa lagoa aqui, na frente do nosso colégio, do lado do nosso campo. Então, assim, que ele olhasse para cá com mais carinho para a nossa comunidade, porque aqui também, agora no momento, é uma linha de ônibus, duas linhas de ônibus. Então, assim, fica feio para a nossa comunidade, para nós, para os nossos filhos, fica feio. Então, assim, que ele olhasse para cá, dá tristeza ver um negócio desse. Já o pessoal começando a colocar lixo, aí fica feio, muito feio para a gente e triste. Para a gente que iniciou isso aqui, para a gente que lutou por isso aqui. Então, assim, que ele olhe com mais carinho para a gente aqui da nossa comunidade,
e ajeite essa situação para que as pessoas tenham um lazer, alguma coisa assim, desse tipo. É só o que eu queria pedir. E que ele, com urgência, no caso, né? Visse essa nossa situação com urgência. E eu sei como é que funciona esse bairro aqui, de melhoria que nós temos, estão querendo tirar. Nós queremos esgoto na nossa sanear, que nós não temos esgoto. O dejeto da casa do vizinho fica na minha casa. Eu tenho criança. E, então isso não pode acontecer. E a nossa maior riqueza que nós temos é os ônibus que circulam, que passam em frente à nossa casa, até isso querem tirar da gente. Então, Roberto Cláudio, eu estou aqui falando. Não, por mim e por todos. Eu não votei em você e nem voto nunca. Mas estou falando pelos que votaram. Porque isso é um desrespeito à nossa comunidade e toda a população cearense e que mora em Fortaleza, que são muito mais prejudicadas em relação a tudo que se diz que é de prioridade para nós. Vocês querem tirar as creches, que era creche, hoje não é mais creche, é colégio. Isso não pode ser não, porque tem mãe que trabalha. As mães, a maioria trabalha, só tem meu período para as crianças ficar na escola. Isso para mim tudo é um desrespeito muito grande que ele faz com a comunidade e a nossa população. Eu sei que eu tenho um menino, o Guilherme, que ele estudava em colégio particular, tirei e coloquei aí. Não me agrada, de jeito nenhum, porque o Guilherme só vai para a escola para brincar e assistir televisão. E o conteúdo que ele tem que aprender, que é a ler e escrever, que não tem. Aí quando é no meio do ano, vai lá, que o aluno passou. E aí, e o que é de mais importante? Que é os conhecimentos, que não tem. Pois é. E está aqui o meu protesto. Estou protestando em nome de toda a comunidade. E um bom dia. E eu espero que você faça alguma coisa por nós. Você é o Roberto Cláudio. Que é para nas próximas eleições, se você quiser ganhar de novo, você tem que fazer, mostrar serviço.